sou o Raul, mais um vídeo. Tô com meu amigo. Cadê ele? Cadê você, Cadu? Cadê você? Aqui, ó. Ó. Tá aqui, ó. Eu sou o noobzão. Olha que coisa mais linda. É o quê? Eu vou pegar aqui. Ela te transforma você em uma pig? Ai, bichinho, tadinho. Sai. Aqui, ó, tem dois aqui. Então, aqui, ó. Aonde? Tá, vamos lá jogar. Pipa Pig! É muito estressante. Não sei se vocês estão ouvindo, mas... Você tá ouvindo música? Tô. Bigfoot! Você tem... Cadu, você... Esse. Bora do circo! Carnaval capítulo 8. Muito maneiro. Não. Jogador, bot. Bota bot. Não, esse é o Bot, cara. Ah, tá bom. vai ser bot. Ai, meu Deus. Eu não vou sair daqui. Tá bom. Meu Deus, eu tô muito cagado. Então eu quero voltar. Ai, meu Deus. Que triste, meu Deus. Cadê o traidor? Bom! Tá, eu peguei a chave laranja, tá? Cadê? Que chave é essa? Perdi da chave vermelha. Chave é essa? Laranja. Ai, abre a porta. O palhaço, meu irmão, tu morreu. Não. Sobe. Socorro. Mas não, você... É o quê? Tô te vendo. Tá. Pera aí. Olha em cima de você. Eu estou aí com uma chave. Olha pra cima. Olha o que tá passando. Vou pro bar. Vai passar aqui um buraco. Ai, que medo. Por que você abriu isso, mas não? Aí eu peguei. Pega e sai correndo. Eu já saí, peguei. Ih, mano, pegado. Vem cá. Ah, eu tô vendo cachaça. Deixa eu dar. Eu sei onde tá a porta. Onde que a porta verde? Onde que é verde? Vem cá. Vai reto, vira. Vem. Olha aqui, ó. Olha onde que eu tô. É o verde. Ali. Vai. Abre. Chave vermelha. Isso, vai. Vai pro cima. Não, pega a chave vermelha. Chave vermelha. Ah, Pegou a susto. chave vermelha? O quê? Ah, não. Não é possível. O cara morreu. O cara te matou. Será que ele tá com... Olha, ele morreu. É traidor. Quem que é traidor? É
esse cachorro. Peppa Pig. Caixa. Circo. Não, vou botar no circo não. Vou botar embaixo do circo. Embaixo. Tá. Tá, vambora. Bote, você botou bote? Bota. Bote. Aê! Ah, não foi bote. Traz Toma no papelestolito. se o celular cai. Meu Deus! A batata doce. Não é isso que tá acontecendo comigo, olha. Meu Deus, esse... Ih, mano, que é? A batata. Não corta, não. Vai se fuder. Mano, me explica, pra que que foi batata doce? Ele vai te matar. Cadê você? Cadê tu? Não se ferra. Sai, cachaceiro! Eu driblei! Toma no cu! Ele não vai matar. Ele não matou! Eu driblei. Bora! Eu driblei. Ah, ele me matou! Cara, eu não vou te matar. Ah, você já morreu? Ele já me matou. Batata doce. Ai. Peraí. Onde que sai? Peraí, voltar. Não! Tu morreu! Ô, moleque traidor! Para! Caraca! Bora! Mas demora!